Olha a minha mini geladeira. Voltei pra mostrar pra vocês como que é. E eu também vou ver como é que é, porque eu não sei, né, gente? Tô vendo aí que tá rolando essa trend. Vou abrir. Vamos abrir e ver como é que é essa geladeirinha. Tem um negocinho de abrir aqui, né? Mas eu fiz o caminho mais difícil. Porque essa sou eu. Satisfatório. Cadê? Ops. Bora ver como é que é isso aqui. Ops, tem que ter cuidado aqui agora. Tem que ter cuidado nessa parte. E agora? Depois de meia hora arrancando plástico, não vem só aquele plástico de cima, vem mais uns 2 plásticos. Até cansei, né? Tá aqui a mini geladeira. Já me irritou. Gente, olha que fofinha. Muito fofinha, né? Vamos abrir. Já tem uma luzinha, gente. Eu achei que tinha popilha. Oh, esse bebê já vem com a luzinha. Que bonitinho. Já vem as coisinhas aqui. Que isso? Vem uns coisinhos. Ah, o que é isso aqui? Ah, entendi. Isso aqui, ó, é a lista. Não, não é a lista, não. Achei que fosse a lista. Isso aqui é ensinando você a fazer as coisas, porque vai vir umas coisinhas que é pra você mesmo fazer. E aí você faz e vai colocando, tipo, gelatina. Tá vendo aqui? Ensina você a fazer gelatina. Aqui dentro vai vir os ingredientes, né? Então, é isso. Olha aqui, essa parte do freezer. Ai, esse bebê já vem com as gavetinhas. Ai, que fofa essa luzinha. Olha, quente. Vê o que é isso aqui. Gente, veio até com manual igual a geladeira de verdade, ó. Ó, já tirei esse negócio aqui do lugar, não sei onde é que bota. Ó, esse bebê muito bonitinho. Vamos abrir esses pacotinhos aqui. Vamos começar por esse aqui. Deixa eu ver esse aqui da frente. Pra gente ver o que é isso aqui. Acho que isso aqui são as partes da geladeira. Jesus, como é que eu vou montar isso aqui, hein? Que coisa. Olha o tanto de coisinha. São as partes da geladeira. Eu vou montar e aí eu vou mostrar pra vocês como é que ficou lá. Pronto. Gente, isso aqui não é pra criança não, tá? Porque, olha, fui montar isso aqui, deu um trabalhão, tá? Se que criança que é essa que vai montar isso aqui? Mas eu coloquei os compartimentos. Compartimento do ovo, aqui, bebida, sei lá. E coloquei as coisinhas aqui, ó. Olha que bonitinho. Bonitinho, né? Fiquei sabendo que esse ovo aqui é bem difícil de achar. Tá todo mundo, né, com dificuldade. Logo o ovo, né, gente, que é tão barato. Mas vamos ver o que vem nos próximos saquinhos. Vamos abrir esse saquinho aqui. Vamos ver o que tem nesse saquinho aqui. Olha que nesse saquinho aqui veio 2 coisas. Eu nunca tinha visto vir 2 coisas, veio 3 coisas, gente. Olha só. Oh, veio um imã de geladeira, um imã de melancia. Veio um suquinho aqui, uma soda Olipop. E veio esse negocinho de pegar gelo. Ai, que bonitinho. Vamos colocar aqui dentro da nossa geladeira pra gente ver. Tchuc. Ai, gente, não tenho maturidade pra lidar com isso não, tá? Não tem mesmo. E nem, acho que nem muita paciência, né? Vamos ver como é que vai ser isso aqui. Isso aqui eu vou deixar de fora. Vamos ver o que tem o próximo. O próximo. Esse que é o negócio de fazer. Esse aqui. Que isso? Será que é pra pegar o gelo? Não, não é pra pegar gelo, não. Não sei, não. Eu tô estragando as coisas, hein? Já estou estragando as coisas, pelo jeito. Gente, veio um mini pratinho com as mini tangerinas. Que sensível. Olha aqui. Uns gominhos de tangerina. Que bonitinho. Sai daqui, minha filha. Aí vem a forminha. Tá vendo? Pra você colocar esse líquidozinho aqui. Bora fazer isso? Que eu sou ansiosa. Eu não sei nem como é que é. Eu já quero fazer. Eu não sei como é que é. Eita. Acho que é assim. Será que isso é de comer? Tá pregando na minha mão.
tá pregando na minha mão. Eu vou colocar a mexerica aqui. Tangerina, mexerica, não sei como é que vocês chamam. Eita, peraí. E esse aqui, bota aqui. Tá dando pra ver? Ó, é uma forminha. Vem umas gominhos de laranja. Eu já falei laranja, mexerica, tangerina. Não sei, não fala a espécie. E aí, vem o líquidozinho. É pra você fazer. Eu acho que é isso. Eu vi o povo fazendo. Vamos ver se é isso mesmo. E será que é isso mesmo, gente? E aí você coloca esse líquidozinho aqui dentro. Eita. Será que dá pra fazer só um? Tem que colocar tudo, né? Olha como é que fica. Pronto. Eu fiz o meu negocinho aqui, a minha... Eu não sei o nome disso, gente. Gelatina, eu acho. E aí eu vou colocar ela dentro da minha geladeira. Parece que tem que acender uma luz. Vou ver onde é que é essa luz. Vou colocar aqui na minha geladeira. E acho que depois que você desenforma, você coloca esse negocinho em cima. É isso. Tem uma luz que fala, tem uma luz, não sei o quê. Será que é aqui? Ah, uma luz UV. Aí você deixa e depois você desenforma. Então vamos lá. Semana que vem, tô brincando. Durante essa semana eu vou fazendo o vídeo com as próximas bolinhas, porque eu tenho várias bolinhas. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu tenho várias bolinhas dessas aqui e depois eu vou abrir e vou mostrar pra vocês. Inclusive eu tô super ansiosa, tô quase abrindo tudo agora, porque eu não tenho muita paciência de ficar esperando. Eu sofro de ansiedade, né? Mas vamos com calma. Eu vou mostrar pra vocês. Beijo.